Mecânica Santim. Peças e serviços. Serviços de torno, solda, autoelétrica e uma gama de peças novas e usadas para o seu caminhão. Mecânica Santim fica na rua Guairacá, número 67, no bairro Conradinho. Telefone 3624-4028. Mecânica Santim. Móveis Gazotto, uma linha completa para a sua casa. Lá você vai encontrar jogos de sofá, geladeira, jogos de quarto, tudo isso e muito mais, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Móveis Gazotto, Avenida Antônio Losso, número 1047, no Conradinho, telefone 3035-2309, Guarapuava. PMN Tubos de Concreto. Solidez e qualidade na fabricação de tubos, meio-fio, alambrados, fossas e lajotas. Tudo isso em vários diâmetros e com atendimento em toda a nossa região. Com os melhores preços e as melhores condições. Consulte-nos. A PMN Tubos de Concreto fica na PR-170, quilômetro 2, Vila Bela. Telefones 3622-2733 e 3622-2722. Policar, lataria, pintura e polimentos é referência das melhores seguradoras do Brasil, prestando um serviço de qualidade e com garantia, executado por profissionais especializados e ainda conta com serviços de leva e traz para melhor comodidade de seus clientes e parcela a franquia ou serviço nos cartões de crédito. Bateu, amassou, riscou, a Policar conserta pra você. Marginal da PR-466, Trevo do Jorquinho, telefone 3624-5371. Atenção para você que vai fazer suas compras. Supermercado Realeza, açougue com a melhor qualidade. Na panificadora temos pães fresquinhos todos os dias e um ótimo atendimento. Confira! Supermercado Realeza, Rua Leonardo Kublinski, número 234. Telefone 3622-1729, Guarapuava. Torfeza, terraplanagem e locações. Retroescavadeiras, escavadeiras, mini escavadeiras, rolo compactador, trator de esteira e caminhão basculante. Executamos também serviços de limpeza em terrenos, cargas de terra, escavação, abertura de valas, aterro, entre outros. A Torfeza fica na rua Azevedo Portugal, 1823, no Bom Sucesso. Alô, você de Guarapuava e de toda a nossa região, receba o nosso abraço. Pedimos licença para nós entrar em seus lares, levar a boa música gaúcha aqui pela TV Araucária, canal 18 de Guarapuava, para você que está preparando seu carro aí para pegar a estrada, também uma boa viagem, tá bom? E também um bom almoço para você, desejar um bom final de semana. Para você que trabalhou a semana toda, agora tá aí descansando, né? Um bom descanso para você. E curtindo as melhores músicas do Rio Grande do Sul, aqui no Rancho de Chão Batido, que tá começando. Hoje, dia 4 de agosto de 2018. É, mês do cachorro louco, né, Paulo? Paulo diz que não tem muito medo, né? Eu também não tenho medo, não tenho. Na cidade é muito difícil, né? De ter cachorro louco. Tem algum aí, né? Mas logo prende, né? Não tem problema, né? É, vou ter que contar. Daqui um pouquinho eu vou contar uma história do meu avô. Daqui um pouquinho, tá bom? Porque agora nós vamos abrir a parte musical do programa de hoje. Vamos trazer aí o Portal Gaúcho. Eu quero mandar especialmente para todos os gambá, né? É isso mesmo, né? Homenagear a todos os gambá. Então tá aí o Portal Gaúcho com a música O Gambá. Ô, nega véia, abre a porta, é o paizinho.
chegue. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fanta num trago veio de minha. Deus, ela mata do céu, que barbaridade. Isso? Barbaridade! Quando falar em gambá, olha só quem vem chegando aí, ó. Não dá mais! A gurizada do Portal Gaúcho! Todo dia bebendo, é mesmo? Cala a boca, nega! Deixa eu falar! Tá duro de trago, né? Ah, amigo? Não sei! Pergunta pro Ramiro ali, ó! Ramiro! Vem cá, explica pra nega véia que foi tua ideia de me levar pro boteco. E que me deu um treco para beber, já botei pra derreter, extraviei meus tarecos. Disse que eu era um pau mandado e apanhar. Aí que tá, embraveci e me atraquei. Ô mãezinha, não judia do paizinho, abre essa porta, o importante é que eu cheguei. Ô mãezinha, não judia do papapaizinho, abre essa porta, o importante é que eu cheguei. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fanta e um trago velho de mia. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fanta e um trago velho de mia. Vai embora, não vou abrir a porta pra borracho bêbado do pé descalço. Ô mãezinha, abre a porta, pelo amor de Deus. Tá um frio bem de rachar aqui fora, Deus do livre! Chega lá, cachorro, pode me lamber! Tu e esse Ramiro, não aguento mais! Vai dormir com vagudos! Abre a porta, desgraçada! Ramiro! Vem cá, me ajude, por favor! Credo que horror, ela quer me tirar o couro! Que desaforo, trancou a porta de casa! Já gritou, pega aí, vaza e vai dormir lá com o cachorro! Que desespero, já me bateu um soluço! Até meu cusco me estranhou, quis me avançar. Ô mãezinha, abre a porta pro paizinho. Tô bem malejo, acho que vou vomir. Ô mãezinha, abre a porta pro paizinho. Tô bem malejo, acho que vou. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fanta e um trago velho de mia. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fanta e um trago velho de mia. Ah, nega velho! Que tu vem com essa de nega velha? O que é isso? Tu não vai deixar eu entrar, eu vou tomar mais um gole. Já pra lá, vagões, dá um cantinho que eu vou ter que dormir contigo mesmo, aí, ó. Ih, toma um golinho também. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fã de um trago velho de mia. Cheguei no rancho, cheguei gamba, coisa de louco, minha mulher quer me matar. Cheguei no rancho, cheguei gamba, duro de fã de um trago velho de mia. Vai por tudo esse fogo, bebendo até o dia varel, já se viu. Eu acho que não ficou legal. Eu não tô legal, mãezinha, pelo amor de Deus! Fica bem, tuas primas! Ô, Fagundes! Tá me estranhando, animar? Sou eu aqui, ó! Olha pra mim, sou eu, o xeloqueiro, Fagundes! Então tá aí, depois dessa música aí, o Gambá, nós estamos de volta com o programa Rancho Deixão Batido. Já de imediato eu quero mandar um abraço para meus amigos de Florianópolis, Santa Catarina. Um abraço para meus amigos aí de Itajaí, Santa Catarina. Também Blumenau, que acompanha a nossa programação aqui pela TV Araucária de Guarapuava. Também vamos para São Paulo. Quero mandar um abraço para meus amigos e minhas amigas da cidade de Marília, no estado de São Paulo. Um grande abraço. Obrigado do carinho da audiência. Também vamos para o norte do Paraná. Um abraço para meus amigos e minhas amigas da cidade gaúcha, aí no norte do Paraná. O meu muito obrigado pelo carinho da audiência, tá bom? Ô Paulo, o seguinte, vou contar a história do meu avô, posso contar? O meu avô, tempos atrás, ele gostava, quando eu chegava lá na casa dele, do meu avô, ele gostava de me convidar e dizia o seguinte para mim, filho, vamos junto com o avô. O vovô vai pagar um Guaraná pra você. Vambora, vovô, vambora. Eu tinha o quê? Uns
12 anos, por aí, mais ou menos. E na frente da venda lá, ele gostava de sentar na frente lá, tomar aquele Guaraná junto comigo, viu, Paulo? E de repente sentou uma loira, coisa mais linda do mundo. Na frente, e daí, cada movimento que ela fazia... Você tá prestando atenção, Paulo, que eu tô fazendo? Tá bom. Não, quer dizer, não, é a loira, viu? E o meu avô dizia o seguinte: ô, lá em casa, eu bati, avô do céu, que é isso, o senhor não conhece a moça? Fique quietinho aí, viu? Você é garralho, fique bem quietinho aí, não fala comigo. A moça fazia lá umas torcidas de perna ali, ele: ô, lá em casa, vô, vambora, vovô, vambora, chega, que é isso? O senhor tá me matando de vergonha aí, todo mundo tá vendo aí. Calma aí, guri. Fica aí. Ela fazia um movimento e ele... Ô, lá em casa! De repente a moça levantou, né? Uma loira, coisa mais linda. Ô, meu senhor, fazer o que na sua casa? Ô, doçura! Ia convidar você pra assistir o jogo do Corinthians. Vou ter que contar uma coisa, viu? Que barbaridade. Vamos fazer o seguinte, nós vamos tomar um café agora, né? É um café com pão e manteiga, né? Isso e leite, né? Isso, que beleza, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos deixar aí o Walter Moraes. Na sequência tem muito mais ainda. Essa é especialmente com meu amigo Ivanel Fellini. Ei, a Ana Laura também. Tem tanta coisa, parceiro, neste meu mundo de peão. Serviço e lida, vira farra e diversão. Gosto de bicho maleva que veia, queia e dispara, só pra sair abrindo o peito, dando de bala na cara. Também me agrada um baguar desses que só por caguete se botoca e sai do bando. Esparas do gineiro. Gosto do mundo de pão. Eu também, ó. Na pampa verde amarela, de cordão matando e gordo, um canito na costela. E o chão é urecanha pra limpar o geral da coice cordeadas. Gosto de montar no potro, depois dos tragos de vinho, com a cachorrada na estância, pegando só no pulsinho. Só por machola me agrada, atira o galo de patrão, toma o ladrão caro de puta, guascando lombo no chão. Gosto do mundo de pião. Eu também gosto. Na pampa verde amarela, de cordão matando e gordo, o caminho da costela. E golpeão na orelha pra limpar o geral. Parceiro do ofício de domador, beber a China que eu quero num bagual escarciador. Gosto de passear no mouro, de laço atado nos tentos, e amanhecer me guasqueando num panango pacholeiro. Só vou embalar meus arreios e deixar meu mundo beber. Eu não vou.
sou. Me enfiar o laço nas mãos. Gosto um pouco do Nepão. Na pampa verde e amarela. De cordão matando e gordo. Um canito, uma costela. E botando a areia pra limpar o peral. Assim as coisas no mundo é tão culpado. Cheguei bem montado no redomão colorado, melhor bagual da tropilha. A lua feito rodilha acendeu sobre a janela de um rancho jardim pra ela, minha flor de baçadinha. De um rancho jardim pra ela, minha flor de maçanilha. O frite tem buenas noites, me dê permisso, patrão. Quero atar meu redomão e rever a chamarrita, chinoquinha mais bonita. Que roubou meu coração, chinoquinha mais bonita. Que roubou meu coração. Aos olhos da mesma lua, domingo santo de maio, galopeava um pote do baio no rastro de um vagalume. E a lua sentiu ciúme, pois deixei de olhar pra ela. Quando vi frente à janela teu corpo em flor e perfume. Desde então lua me segue com um olhar de manhã antiga, sabe todas as cantigas que eu assobio na estrada. Direita ao rancho da amada que eu estendo o redomão e dou água ao coração na boca da madrugada. Borracharia Dom Bosco. Consertos de pneu de carro e de moto com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Fazemos balanceamento também, não se preocupe, um trabalho capacitado é na Borracharia Dom Bosco. Telefone 3622-5713, ligue também no 999-188728, Rua Capitão Rocha, número 1095, na Vila Carli. Amigo caminhoneiro, o aumento de potência melhora no desempenho e autonomia. Esses são alguns dos benefícios que a reprogramação proporciona ao seu veículo. E na KR Diesel você pode contar com este serviço. Também especializada em motor, caixa de câmbio, diferencial, elétrica, sistema pneumático e muito mais. KR Diesel, Rua Jorge Alves Ribeiro, 1827, Conradinho. Miqueleto Madeiras, tudo em madeiras. Madeiras brutas e beneficiadas, vigamentos aparentes, decks, portas, forros, assoalhos, rodapés, pergolados e fachadas.
Tudo para a sua casa. Miqueleto Madeiras, BR-277, quilômetro 341, ao lado da Codapar. Arte, decorações em gesso, venda e mão de obra especializada, divisórias em drywall, forro liso e decorado, molduras, sancas, colunas e reformas. Ligue agora e faça seu orçamento. Ou se preferir, venha pessoalmente e faça-nos uma visita. A Arte Decorações e Gesso fica na Avenida Turíbio Gomes, esquina com a rua Doutor Miguel Borromoletes, Vila Bela. Quero falar para você da Oficina do Nenê. Reformas em geral, carrocerias, caçambas, container. Deixe seu caminhão novo com uma reforma na Oficina do Nenê. Ligue já e faça seu orçamento. 998-246230. Ou, se preferir, faça nós uma visita. Oficina do Nenê fica na Rua Pedro Pereira, 289, Alto Cascavel, em Guarapuava. Restaurante Cantina Grill, buffet por quilo. São dois endereços para melhor atender. Na Senador Pinheiro Machado, 1455, com atendimento aos domingos. E agora também, com uma novidade, que é um amplo espaço para eventos, ambiente com dois pisos e estrutura moderna. Venha conhecer, na Rua Guaíra, 3083, Cantina Grill. O barato do dia é comer aqui. De volta com o programa Rancho do Chão Batido. Quero fazer um convite especial para você. Próximo dia 10, né? É na próxima sexta-feira, né, Paulo? Na próxima sexta-feira, Miguelzinho da Cordiona e os Relíquias, aí na terceira idade, no Salão Paroquial da Igreja Católica, aí no bairro da Santana. Começa uma hora, vai até às 5 da tarde, tá bom? Quero convidar você do centro, você de todos os bairros, que compareçam por lá. Então, próxima sexta-feira, que vem agora, dia 10, os Relíquias, aí no bairro da Santana, fazendo a festa aí, muito grito e muito shot, vaneirão e outras cositas a mais aí, tá bom? Um abraço, dona Sueli, tá bom? Um abraço a todos meus amigos de todos os bairros da nossa querida Guarapuava, que se fazem presente sempre, toda sexta-feira, das 13 até as 5 da tarde, no Salão Paroquial da Igreja Católica, aí no bairro da Santana, em Guarapuava, tá bom? Eu quero dar mais um recadinho, tá bom? Mais um recadinho antes da música. Atenção para você que tem sua acordeona, precisa fazer um pequeno reparo. Então você dá uma passadinha lá na oficina de acordeões do meu grande amigo Zia Santana, especializado aí no bairro da Primavera. Ele faz conserto geral, melhor preço, melhor atendimento. Faz aquele reparo que você precisa na sua acordeona. Também Super 7 para Super 8 é o que você precisar, tá bom? Vale a pena você dar uma passadinha na oficina de acordeões do meu grande amigo Zia Santana, aí no bairro da Primavera. Antes da música, eu quero mandar um abraço para Edna e também a toda a sua família aí na Lagoa Seca. Um grande abraço, obrigado do carinho da audiência, tá bom? Também quero mandar um abraço para os amigos aí da Palmeirinha, também do Goiuxim, também da Campina do Simão, meus amigos e minhas amigas do Pinhão, um grande abraço. Mais uma vez também quero mandar um abraço para o meu grande amigo Fernandinho, grande músico, grande baterista, né? Ele toca junto com o Celso Costa. Mandar um abraço pro meu grande amigo também, o Celso Costa também. Qualquer dia desse eu vou tomar umas canhas aí, viu, Celso Costa, aí no teu baile, e qualquer dia desse, na sexta-feira, viu? Vou ter que cantar. Faz tempo que o Miguelzinho não toma vinho, né? E lá tem uns vinhos bons importados lá. Só que é o problema o seguinte, eu tomo vinho e esquenta as orelhas, viu? Isso que é o problema. Então, um abraço para o Fernandinho, músico, né? Grande, grande amigo. E toda a sua família, Fernandinho, aí na Santa Cruz. Um grande abraço para você e toda a sua família. Obrigado do carinho da audiência. Vamos para a música, rapidamente? Vamos deixar aí os Monarcas, o que que há? Compadria com uma distância.
estão chegando, sabia, no sapatão do cara da sarabaneira. A comadre esqueceu a dor do calo e o compadre no embalo é um cavalo de caveira. O chinaredo enxerga até pela nuca, o cotovelo cutuca, mas nem que se machucado. Mas é de louco aquele olhar de arapuca que tem a filha da tuca, até de longe faz agrado. O que que há, o que tem? Tu gosta, ela gosta, eu gosto também. Um baile de rancho, uma gaiçonona, me embala com a bola que chama o meu bem. O que que há, o que tem? Tu gosta, ela gosta, eu gosto também. Um baile de rancho, uma gaiçonona, me embala com a bola que chama o meu bem. Que tem festança, sou quem chega primeiro. Se tem ganha china e dança, me adiciono em primeiro. Eu passo largo na sala, meio perto do exagero. Mas foi assim que aprendi, dança num baile campeiro. O lado esquerdo da sala, lindas chinocas que tem. Nós olharam pra direita, são chinas lindas também. Na cozinha, bolo frito, frango ao forno do fogão e tarta com três recheios, somente para leilão. E vamos lá pra fincar o facão no toco, que baile pra ser bagual tem que ser baile de louco. E vamos lá pra fincar o facão no toco, que baile pra ser bagual tem que ser baile de louco. Mas vai que baile na bailota do Tiburcio. Vamos ver louco, tocava na polvorosa. Abriu a noite com louco por chamamé. Meu baita machirou a morena rosa. Se acolherou do alegrete, com a china guita lá no baile das cabritas. No pala véio, no feitiço me tá aí. Veio tia louco com a famosa Mercedita. O ar ficou com o cheiro de galpão. O tal de Pedro se grudou na Mariana. Dentro da gaita, sapecou lá com a parcita. Pro orelhão, no dança com a castelhana. Beba mula, pra pincar o facão no toco. Que baile pra ser bagual, tem que ser baile de louco. Beba mula, pra pincar o facão no toco. Que baile pra ser bagual, tem que ser baile. Pra fincar o facão no toco, que baile pra ser bagual tem que ser baile de louco. É bambula, pra fincar o facão no toco, que baile pra ser bagual tem que ser baile de louco. Então tá aí, de volta com o programa Rancho de Chão Batido. Eu tava esquecendo aqui, rapaz, quero mandar um abraço para meu grande amigo Francisco do Compre Mais, é isso? E toda a sua família, diz que não perde um programa, viu? Então, um abraço, meu grande amigo Francisco aí, do Compre Mais, né? Um abraço pra você e toda a sua família. Obrigado do carinho da audiência e um bom final de semana pra você, tá bom? Também quero mandar um abraço para meus amigos aí do Jardim Aeroporto também, que acompanha o programa Rancho de Chão Batido todos os sábados. Ô, meu muito obrigado. Também meus amigos do Boqueirão. Também, enfim, de todos os bairros, por onde eu passo aí, o pessoal estão comentando, manda um abraço, né? O celular do Miguelzinho, vou ter que contar uma coisa, viu? Chega final de semana aí, é cheio de mensagem aí, vou ter que contar, isso é muito bom, né? De Guarapuave, de toda a região, também do Mato Grosso do Sul, alô Mato Grosso do Sul, um grande abraço. Também no estado de São Paulo, meus amigos e minhas amigas da cidade de
Avaré, no estado de São Paulo. Um grande abraço. Também quero mandar um abraço para meus amigos e minhas amigas do Portão, em Curitiba. Obrigado pelo carinho da audiência. Vamos pra música? Vamos pra música? Vamos trazer aí o Mano Lima. Essa música é muito engraçada, né? Do Mano Lima aí, a letra. E vou ter que dar o jeitão do Mano Lima aí, viu? É uma grande criatura aí o Mano Lima, né? Eu já tive o prazer de conhecer pessoalmente. É uma pessoa sensacional, né? O meu grande amigo Mano Lima chegando então aí. Amanhã no Porco. Então daí, depois o Mano Lima aí, nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer um pequeno intervalo, na sequência tem muito mais, fique ligado! Cariza Restaurante, a tradição e a qualidade da comida caseira. De segunda a sábado, no almoço, buffet completo com mais de 15 opções de pratos quentes e 8 tipos de saladas. No sábado, uma feijoada deliciosa. Venha saborear este delicioso buffet. Cariza Restaurante, há mais de 20 anos cozinhando para você e sua família. Mudas e Mudas, tudo para o seu jardim ficar ainda mais bonito. Grandes variedades em vasos, plantas, pedras ornamentais, flores para presente, mesas, bancos e peças decorativas. Mudas e Mudas, Rua Aldomiro Lima, número 62, esquina com a Avenida Moacir Júlio Silvestre, próximo à Havan, bairro Batel.
Aguardamos sua visita. Matilda Buffet, aluguel de louças, decorações, festas, churrasco, coquetel, casamento, buffet, festa de 15 anos, bailes de formaturas, organização e realização de eventos com qualidade e bom gosto. Rua Azevedo Portugal, número 474, Centro, telefone 999-354948, Guarapuava. Casa de Doces, uma variedade em doces, balas, chocolates e muito mais. Temos também uma linha completa de artigos para festa e panificação. Você não pode deixar de conferir nossa seção de produtos para a festa junina. Pensou em doces? Pensou Casa de Doces. Na rua Quintino Bocaiúva, 2238, no centro. Telefone 3623-9275. Mecânica Vila Bela. O melhor atendimento, os melhores preços de Guarapuava e de toda a nossa região. Injeção eletrônica, autoelétrica, troca de óleo, freios, suspensão e serviço de mecânica em geral. Mecânica Vila Bela, telefone 3627-3241. Ligue também no 999-3611-44 em Guarapuava. O seu carro está necessitando daquele cuidado especial? Venha para Esteticar! Pintura, polimento, reparo em latarias e recuperação em para-choques. Uma equipe capacitada e altamente treinada para executar os melhores serviços. Esteticar, agora em novo endereço, Rua Azevedo Portugal, 1859. Bom sucesso! De volta com o programa Rancho de Chão Batido. Paulo, o seguinte, tem mais mensagens. São Paulo, me diga pra mim aí, Paulo. Piracicaba e aonde mais? Assis, no estado de São Paulo. Então tá aí um abraço também, meus amigos aí de Teodoro Sampaio. Jacarezinho também, é isso? Vou te contar lá em Jacarezinho que tem de moça bonita, não tá escrito, viu? Porque as feias e o jacaré comem tudo, viu? É, vou te contar uma coisa. Vamos pra música rapidamente? Rapidamente? Vamos trazer então, aí essa música eu quero mandar para meus amigos lá de Santa Catarina. Mafra, mais uma vez um abraço para meus amigos de Mafra, Santa Catarina. Também, aí, como é que é? Aqui, São Miguel, Santa Catarina também. Um abraço para vocês. Estão chegando aí, atendendo o pedido também, o meu grande amigo Baitaca, com a música Do Fundo da Grota, parceiro velho. Matando ao pé do borraio, conto causos e a medota. E o fogo velho campeiro me aquenta o bico da bota e pra cantar o Brasil inteiro. Venho do fundo da grota. Tento a chaleira quase no clareal dia. Eu pingo de arreio, relincha na estrevaria. Quanto uma saracura vai cantando em puleirada. Escuto o grito do soro. E lá no piquete relincha o ponto do tordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa, vai ticar com a cachorrada. Boca
Aquenta a chaleira já quase no clareio do dia. Meu pingo de arreio relincha na estrelaria. Quando uma saracura vai cantando em puleirada, escuto o grito do soro. E lá no piquete relincha o ponto tornilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem me já perto de cada pra ticar com água pecada. A quinta chaleira já quase no clareio do dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria. Quanto uma saracura vai cantando em puleirada, escuto o grito do soro. E lá no piquete relincha o ponto do ordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem me já perto de casa pra enticar com a cachorrada. No santo do capão, oi supiar de um bambu. Numa trincheira o jacu grita o sabiá nas pitangas. E vem na costa da sanga, berra a vaca e o bezerro. No barulho do sincero, eu encontro os bois de canga. Quando rompe a estrela d'alva, aquenta a chaleira já quase no clareio do dia. Meu pingo de arreio relincha na estrevaria. Uma saracura vai cantando em puleirada, escuto o grito do soro. E lá no piquete relincha o ponto tornilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa pra enticar com água pecada. De volta com o programa Rancho de Chão Batido, quero mandar um abraço para meus amigos mecânicos de Guarapuava, também o pessoal da segurança, um abraço para meus amigos da Polícia Militar, mais uma vez um abraço para meu grande amigo Carlão e todos os seus amigos da Polícia Militar, também da 14ª SDP, um grande abraço também da Polícia Federal. Um abraço para meu grande amigo Bira, né? O Bira é um grande músico, um grande baterista também. Um abraço, Bira, e toda a família sua também, aí no Núcleo João Paulo II. Um grande abraço para você, tá bom, meu grande amigo Bira? Quero mandar um abraço para todos os músicos de Guarapuava. Quero mandar um abraço especial para meu grande amigo Tobias, aí na Planalto. Também lá na Foz do Jordão, quero mandar um grande abraço para o meu amigo Benjamin Refati. Também lá no bairro da Primavera, eu quero mandar um abraço para o meu grande amigo acordeonista aí dos imigrantes, né? O meu grande amigo Zé Geraldo e toda a sua família. Também um abraço para o Moreirinha, né? O patrão do conjunto Os Imigrantes. Um abraço, Moreirinha! Rapidamente, vamos pra música! Grupo Querência, Anseios! Mais um chamamé que chega para o pessoal que gosta de bailar e ouvir um bom chamamé, sucesso do Querência. Olha o Anseios aí! Conheço os rumos das estradas de mim mesmo. Se trago nestes peçoelos alguns tacos de horizonte, é porque reparto sonhos entre pousos e repontes. Entre pousos e repontes. Se germinam no meu campo a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Se germinam no meu canto a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Música.
dar-me estrelas no negrume das melenas. Se recruta em cada catre o calor de um carinho. É porque falta ternura pelas curvas do caminho. Pelas curvas do caminho. Se germinam no meu campo a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Se germinam no meu canto a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. É porque depois das idas vem a volta pra querência. Se galopo na coxilha onde habita a ilusão, é porque não tomo as ânsias deste potro coração. Deste potro coração. Se germinam no meu campo a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Se germinam no meu canto a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Se germinam no meu canto a semente das estradas, é porque dentro de mim liberdade fez morada. Defesa, terraplanagem e locações, retroescavadeiras, escavadeiras, mini escavadeiras, rolo compactador, trator de esteira e caminhão basculante. Executamos também serviços de limpeza em terrenos, cargas de terra, escavação, abertura de valas, aterro, entre outros. A Torfesa fica na rua Azevedo Portugal, 1823, no Bom Sucesso. PMN Tubos de Concreto. Solidez e qualidade na fabricação de tubos, meio fio, alambrados, fossas e lajotas. Tudo isso em vários diâmetros e com atendimento em toda a nossa região. Com os melhores preços e as melhores condições. Consulte-nos. A PMN Tubos de Concreto fica na PR-170, quilômetro 2, Vila Bela. Telefones 3622-2733 e 3622-2722. Atenção para você que vai fazer suas compras. Supermercado Realeza. Açougue com a melhor qualidade. Na panificadora temos pães fresquinhos todos os dias e um ótimo atendimento. Confira! Supermercado Realeza, Rua Leonardo Kublinski, número 234. Telefone 3622-1729, Guarapuava. Policar, lataria, pintura e polimentos é referência das melhores seguradoras do Brasil, prestando um serviço de qualidade e com garantia, executado por profissionais especializados e ainda conta com serviços de leva e traz para melhor comodidade de seus clientes e parcela a franquia ou serviço nos cartões de crédito. Bateu, amassou, riscou, a Policar conserta pra você. Marginal da PR-466, Trevo do Jorquinho, telefone 3624-5371. Mecânica Santin. Peças e serviços.
serviços de torno, solda, autoelétrica e uma gama de peças novas e usadas para o seu caminhão. Mecânica Santim fica na rua Guairacá, número 67, no bairro Conradinho. Telefone 3624-4028. Mecânica Santim. Móveis Gazoto, uma linha completa para a sua casa. Lá você vai encontrar jogos de sofá, geladeira, jogos de quarto, tudo isso e muito mais, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Móveis Gazoto, Avenida Antônio Losso, número 1047, no Conradinho, telefone 3035-2309, Guarapuava. Então daí, de volta com o programa Rancho de Chão Batido. Quero mandar um abraço para os guardiões da nossa cidade. Um grande abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Também quero mandar um abraço aí para os caminhoneiros, também para os taxistas de Guarapuava. Um grande abraço a todos vocês, um bom final de semana, um bom trabalho para vocês aí, tá bom? Também quero mandar um abraço, já de imediato também, aproveitar o tempo, quero mandar um abraço para meus amigos aí do Rio das Pedras, também do Guará. Um grande abraço, obrigado do carinho da audiência. Também quero mandar um abraço para o meu grande amigo da Rádio Difusora, meu grande amigo Jorge Toledo, também o Jorge Oscar. Também um abraço aí também para o Neuto Apolinário. Um grande abraço, Neuto. Obrigado pelo carinho da audiência, um bom trabalho para vocês aí, na Rádio Difusora aí, tá bom? Um grande abraço a todos vocês aí, um bom final de semana, meus grandes amigos da Rádio Difusora FM. Também quero mandar um abraço especial também para meus amigos aí do Rio dos Patos, né? Para cá um pouquinho da cidade de Ponta Grossa, um grande abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Também quero mandar, mais uma vez, quero mandar um abraço aí para os amigos aí da cidade de Ipiranga e também Imbituvas. Vamos para a música? Vamos trazer aí o Grupo Marcação. Esse grupo é demais de bom, né? É um grupo aí que está fazendo um grande sucesso em todo o Brasil. Chegando aí o Grupo Marcação com a música Ô Ginete. Nas patas do meu cavalo, devoro léguas de chão. Vou gineteando solito, este viver redomão. Não trago amarras comigo, bem pouco tenho de meus. Pingo e avios de campeiro, a sina que Deus me deu. E vez por outra se ajeita, decolora num surungo. Rasteadito de bocheiro, não me paro de matungo. No ripine com da viola, chulhando a porta dos fundos. Lava baia no jardeio e não dou bola pra resmungo. Sem pouso certo ou querência, me chamam de rondeador. Moro onde moram as lidas, banhas e pão domador. Se me castigo, pampeiro, do recavém das missões. Mendigo poncho parceiro, quando me faltam fogões. E vez por outra se ajeita, decolora num surungo. Rasteadito de bocheiro, não me paro de matungo. No ripine com da viola, chulhando a porta dos fundos. Lava baia no jardeio e não dou bola pra resmungo. As ruínas desse balanço do marcação, meu compadre. E quando antigas saudades amargam meu chimarrão, eu risco a velha guitarra disfarçando a solidão. Assim debocho do tempo, paleteando horizontes.
Foi engano de quem disse que já me viu em reponte. E vez por outra se ajeita, de corcovia num surungo, rasteadito debocheiro, não me paro de matungo. No ripinico da viola, chulhão da porta dos fundos, lava baia no jardeio e não dou bola pra resmungo. De volta com o programa Rancho de Chão Batido, quero mandar um abraço especial aí para meus amigos do Morro Alto, também um abraço aí para o pessoal do Adão Carisque, também um abraço para meus amigos aí do bairro da Primavera, eu já falei, é do Bom Sucesso, um grande abraço, Bom Sucesso também, que acompanha a nossa programação, um abraço aos meus amigos da Vila Carle, também um abraço para meus amigos aí do Batel, um abraço para meu grande amigo Wilson Guarda aí do Batel, e também o Chiquinho, que acompanha o programa Rancho de Chão Batido, todos os sábados das 11 até o meio dia 15, obrigado do carinho da audiência, também meus amigos aí do Tancredo Neves, do Continental, um grande abraço, obrigado do carinho da audiência. Então vamos fazer o seguinte, vamos para a música? Quero mandar essa música para vocês, especialmente para vocês aí, e tem uma carrada de pedido dessa música aí, tá bom? Também vai lá para os amigos de Lagoa Seca, Grupo Cordiona, Castração a Pialo! Levantando poeira o sinuelo berra, batendo sem cerro sobre o pastoreio. Refuga o mestiço e vem golpeando laço, sem chameu Picasso atirando o freio. Cê veio meu mate bem de madrugada, comecei a lida no clarear do dia, com fogão de campo a gritar com a boiada, pra ver pra mangueira numa manhã fria. Duro no Brasil o arisco e ligeiro, atira os puxeiros no meu busco a mim, garroteando a tropa no erro e no pois, arroja de valente a camperear comigo. Quem tem fé no braço, armada faixo cheira, retomou as casas sobre o tirador, já cai a carcada ao centro da mangueira, pronto pra peixeira do peão castrador. E não te assusta, Ricardinho. Ao chegar a tarde, garrei a cordura e fiz a chorona e guardou espaço. Depois encilhei uma égua azul e fui pra mangueira dar um tiro de laço. Levantei o braço e mandei o trançado, e alei um zebu que já tomou de rango. Em poucos segundos levantou castrado, rebatendo o chifre saiu tropicando. A cachaça na guampa reluz a memória, vai ficar na história o que eu fiz aqui. Me disse o patrão, faça pra mim agora um verso pra estância Itacurubi. E de mão em mão a canha vai e vem, os pagou na cinza, só bateu tição. Castração a piada, outra igual não tem, esse é o ritual aqui do meu rincão. Ao chegar a tarde, garrei a cordiona e fiz a chorona e quarnou espaço. Depois encilhei uma égua na zona e
fui pra Mangueira dar um tiro nelas. Levantei o braço e mandei o trançado, que a lei um zebu que já tomou berrando. Em poucos segundos levantou castrado, rebatendo o chifre e saiu tropicando. A cachaça da guampa reluz a memória, vai ficar na história o que eu fiz aqui. Quem disse o patrão faça pra mim agora um verso pra estância Itacorubi. E de mão em mão a canha vai e vem, os vagos na cinza só bateu de são. Castração a piano, outra igual não tem. Esse é o ritual aqui do meu rincão. Depois se olha no então daí, depois do Grupo Acordeona, nós vamos para um pequeno intervalo, na sequência tem muito mais. Restaurante Cantina Grill, buffet por quilo. São dois endereços para melhor atender. Na Senador Pinheiro Machado, 1455, com atendimento aos domingos. E agora também, com uma novidade, que é um amplo espaço para eventos, ambiente com dois pisos e estrutura moderna. Venha conhecer, na Rua Guaíra, 3083, Cantina Grill, o barato do dia é comer aqui. Borracharia Dom Bosco, consertos de pneu de carro e de moto, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Fazemos balanceamento também, não se preocupe, um trabalho capacitado é na Borracharia Dom Bosco. Telefone 3622-5713, ligue também no 999-188728, Rua Capitão Rocha, número 1095, na Vila Carli. Miqueleto Madeiras, tudo em madeiras. Madeiras brutas e beneficiadas. Vigamentos aparentes, decks, portas, forros, assoalhos, rodapés, pergolados e fachadas. Tudo para a sua casa. Miqueleto Madeiras, BR-277, quilômetro 341, ao lado da Codapar. Arte, decorações em gesso, venda e mão de obra especializada, divisórias em drywall, forro liso e decorado, molduras, sancas, colunas e reformas. Ligue agora e faça seu orçamento, ou se preferir, venha pessoalmente e faça-nos uma visita. A Arte Decorações em Gesso fica na Avenida Turíbio Gomes, esquina com a rua Doutor Miguel Borromoletes, Vila Bela. Amigo caminhoneiro, o aumento de potência melhora no desempenho e autonomia. Esses são alguns dos benefícios que a reprogramação proporciona ao seu veículo. E na KR Diesel você pode contar com este serviço. Também especializada em motor, caixa de câmbio, diferencial, elétrica, sistema pneumático e muito mais. KR Diesel, Rua Jorge Alves Ribeiro, 1827, Conradinho. Quero falar para você da Oficina do Nenê. Reformas em geral, carrocerias, caçambas, container. Deixe seu caminhão novo com uma reforma na Oficina do Nenê. Ligue já e faça seu orçamento. 998-246230. Ou, se preferir, faça nós uma visita. Oficina do Nenê fica na Rua Pedro Pereira, 289, Alto Cascavel, em Guarapuava. De volta com o programa Rancho de Chão Batido, a próxima música mandar pro pessoal da live, né? No mundo inteiro tá aí no programa Rancho de Chão Batido, que beleza, né? Até no Piauí, é o nome da cidade lá, Cachoeira, em Piauí, né? Obrigado no carinho da audiência, meus amigos e minhas amigas que acompanham pela live aí no estado de Piauí. É isso mesmo? Piauí, né? Então tá aí, tá dado o recado. Também um abraço também para os gaúchos, um abraço para a cidade de Passo Fundo, tchê! Um abraço a vocês e obrigado do carinho da audiência no Rio Grande do Sul. Vamos para a música rapidamente. Vai para vocês, meus amigos gaúchos, aí de Passo Fundo,
onde eu estive almoçando aí na cidade de Passo Fundo. É uma cidade muito linda, muito hospitaleira. Pra vocês aí matar a saudade, uma música linda, uma barbaridade. Pedro Hortaça, Janelas da Liberdade. Se sabe o dono, é pelo berro que se acha cria. Mas quem tem marca que ainda berra, vive a esmo pelas esmarias. Se até o gado busca ser livre em noites altas pelo vão do arame, porque alguns homens com sabedoria usam buçal acatando infames. Porque alguns homens com sabedoria usam buçal acatando infames. Calar a voz é curvar o lombo, é viver em pão e não ter consciência. Então tá aí, de volta com o programa Rancho de Chão Batido, quase no finalzinho aí. Eu não poderia deixar de mandar um abraço para meus amigos de Cajati, né? Um abraço para vocês. É São Gés, né? Já na divisa de São Paulo, né? Se não me engano. Um abraço para vocês aí, meus amigos e minhas amigas da cidade de Itararé, no estado de São Paulo. Obrigado do carinho da audiência. Nós vamos fazer o seguinte, vamos armar capa, né? Na próxima sexta-feira, Miguel da Cordione e os Relíquias se encontramos lá na terceira idade do bairro da Santana, da 1h até as 5 da tarde no Salão Paroquial da Igreja Católica. Vamos embora, mas sábado que vem tem mais. Eu vou deixar aí Adelar Bertucci e uma monteira de gaiteiro aí. Alô, meu pai, alô, minha mãe, é isso, né? É uma homenagem muito linda que o seu Adelar Bertucci fez, né? Miguelzinho da Cordiona agradece a todos, um bom final de semana, obrigado do carinho da audiência e até a próxima semana. Artistas prestam homenagem para seus parentes ou pessoa amiga. E eu também vou reconhecer, vou dar meu carinho pra quem me deu vida. Digo nos versos da minha canção esta homenagem que do peito sai. Vou mandar um beijo para minha mãe e um grande abraço para o meu pai. Alô, meu pai, alô, minha mãe. Vou mandar um beijo pra minha mãezinha. Um grande abraço ao meu velho pai. Alô, São Marcos, cidade menina, entre as colinas do alto da serra, vindo de Caxias para a Vacaria, onde está plantada nesta flor de terra. Ali moravam os meus dois velhinhos, que toda a cidade cuidava pra mim. Ele tocava sua clarineta e ela regava o lindo jardim. Alô, meu pai, alô, minha mãe. Ele tocava sua clarineta e ela cuidava do lindo jardim. Hoje lá no céu está
também juntinhos, vivendo da graça e das bênçãos divinas. Lá ele toca sua clarineta e nos jardins do Éden ela se ilumina. E aqui na terra os filhos e netos e os seus amigos olhem para cima, e todos cantando prestando homenagem ao mestre Fioravante e a Juventina. Alô, meu pai, alô, minha mãe. E todos cantando prestam homenagem ao mestre Fioravante e a Juventina. Alô, meu pai, alô, minha mãe. E eu que posso então homenagear o mestre Fioravante e a Juventina. Matilda Buffet, aluguel de louças, decorações, festas, churrasco, coquetel, casamento, buffet, festa de 15 anos, bailes de formaturas, organização e realização de eventos com qualidade e bom gosto. Rua Azevedo Portugal, número 474, Centro, telefone 999-354948, Guarapuava. Cariza Restaurante. A tradição e a qualidade da comida caseira. De segunda a sábado, no almoço, buffet completo com mais de 15 opções de pratos quentes e 8 tipos de saladas. No sábado, uma feijoada deliciosa. Venha saborear este delicioso buffet. Cariza Restaurante. Há mais de 20 anos cozinhando para você e sua família. Casa de Doces, uma variedade em doces, balas, chocolates e muito mais. Temos também uma linha completa de artigos para festa e panificação. Você não pode deixar de conferir nossa seção de produtos para a festa junina. Pensou em doces? Pensou Casa de Doces. Na rua Quintino Bocaiúva, 2238, no centro. Telefone 3623-9275. O seu carro está necessitando daquele cuidado especial? Venha para Esteticar! Pintura, polimento, reparo em latarias e recuperação em para-choques. Uma equipe capacitada e altamente treinada para executar os melhores serviços. Esteticar, agora em novo endereço, Rua Azevedo Portugal, 1859. Bom sucesso! Mudas e Mudas, tudo para o seu jardim ficar ainda mais bonito. Grandes variedades em vasos, plantas, pedras ornamentais, flores para presente, mesas, bancos e peças decorativas. Mudas e Mudas, Rua Aldomiro Lima, número 62, esquina com a Avenida Moacir Júlio Silvestre, próximo à Havan, bairro Batel. Aguardamos sua visita. Mecânica Vila Bela. O melhor atendimento, os melhores preços de Guarapuava e de toda a nossa região. Injeção eletrônica, autoelétrica, troca de óleo, freios, suspensão e serviço de mecânica em geral. Mecânica Vila Bela, telefone 3627-3241, ligue também no 999-361144 em Guarapuava.